Com a crescente onda de casos em todo o país, a realidade não é diferente nas regiões leste e nordeste mineira. Especialistas ensinam as diferenças entre os mosquitos, a reprodução das espécies e dicas de prevenção. Pequeno, silencioso e com hábitos específicos. O mosquito Aedes aegypti, transmissor da dengue, chikungunya e do zika vírus, está à solta. A gente consegue ver principalmente o fato dele ter o corpo, né, cheio de manchinhas ou listras brancas. Então ele tem o corpo bem escuro e ele tem essas listrinhas que a gente consegue ver. As pernas posteriores, elas costumam ficar levantadas também, que é uma característica que a gente olha e fala assim, ah, esse é um Aedes. É mais de uma espécie. Então a gente tem, inclusive aqui em Governador Valadares, o Aedes aegypti, né, que é o principal transmissor dessas arboviroses que estão nos preocupando nesse momento, né? A dengue, a zika, a chikungunya. E a gente também tem aqui em Governador Valadares o Aedes albopictus, que é um potencial transmissor para essas viroses. Segundo a professora, o clima atualmente tem colaborado para a aceleração na proliferação do mosquito Aedes aegypti. Tanto o período que vai levar para o mosquito se desenvolver do ovo, passando para a larva, até eclodir o adulto, isso leva um tempo, que pode variar de uma semana a 10 dias. Se a temperatura é mais alta, e esse tempo diminui, ele se desenvolve mais rápido. Também para a fêmea, quando o adulto sai da água, né, a larva se transforma no mosquitinho que a gente conhece, aquela fêmea que acabou de nascer, ela vai se tornar fértil, né, a partir dos 3 dias. Então, pode levar até uma semana para a fêmea ficar fértil. Só que com a temperatura maior, esse processo é acelerado. E aí, quanto maior a temperatura, mais fácil fica para eles, né? O mosquito tem hábitos específicos em relação à reprodução e período de atividade. Mas a professora alerta que são só preferências e que os mosquitos podem se adaptar. A gente sabe que eles preferem água limpa, né? Mas a gente tem visto em laboratório que eles toleram uma série de condições, inclusive da água do rio, com todos os poluentes que tem lá, a gente já viu eles se reproduzindo aqui com facilidade, até melhor do que na água tratada pelo SAI. A gente vê que eles vão ter preferências, né? Mas dentro daquilo que está disponível. O levantamento do índice rápido do Aedes aegypti, realizado no mês de janeiro em Governador Valadares, indica que 5,4% das casas pesquisadas têm a presença do mosquito transmissor da dengue, zika e chikungunya. O Ministério da Saúde orienta que o índice aceitável é de 1%. De acordo com a Secretaria de Estado de Saúde, em Governador Valadares, neste ano, já foram confirmados 683 casos de dengue e 176 casos de chikungunya. Amadeu é supervisor em endemias em Governador Valadares e faz um apelo à população para o combate à proliferação do mosquito. Segundo ele, a concentração dos mosquitos está nas casas. Por isso que eles falam que o Aedes aegypti é um mosquito doméstico, porque ele está dentro dos domicílios, ou seja, em ralos, né? Prato de plantas, vaso. Então, ou seja, ali é onde o morador tem que mais prestar atenção e ajudar a gente a estar combatendo ali, colocando água fervente, né? A questão de estar limpando as calhas, verificando se as caixas d'água estão bem tampadas, recipiente de gelo em geladeira também, está olhando uma vez por semana ali. Nos ralinhos, a vigilância de saúde, ela pede para a pessoa estar colocando meio copo de cloro, né, e também uma colher de sal na segunda-feira e na sexta-feira, para estar eliminando essas larvas. Então, assim, são orientações que, se os moradores seguirem, vai estar ajudando a gente a combater esse mosquito.